São até 9 h né? Isso. Boa noite a todos que nos acompanham pelo YouTube. Boa noite, pessoal que está em casa. É uma alegria para a gente estar mais uma vez aqui, né? Professor Antônio e professora Vilma. Então, vamos dar início agora à nossa terceira aula né? do curso de Educação Financeira. Muito obrigada novamente, professores. A palavra está com vocês. Boa noite a todos, sejam bem-vindos. Estamos então iniciando nossa aula de hoje. A professora Vilma está presente. Hoje sou eu que trabalho, né, professora? A professora Vilma trabalhou arduamente nas duas primeiras aulas. E hoje a gente vai estar conduzindo aqui, da mesma forma que foi com a professora Vilma, né? As perguntas podem ser colocadas no chat. A professora Annelise vai. Pode interferindo e colocando as perguntas, ou também podemos jogar lá para o final. Eu vou, espero conduzir o conteúdo aí dentro do tempo certinho, né? Porque os meus conteúdos, a Vilma sabe, às vezes extrapola um pouco o tempo lá, mas a gente está bem atento aí à questão do horário, tá? A Vilma gostaria de se dar uma boa noite para o Olá pessoal, boa noite. Sejam bem-vindos à nossa terceira aula. É né? uma alegria estar aqui novamente e dando continuidade. Aí hoje vamos ver as origens das dificuldades financeiras. Sejam todos bem-vindos. Bom, bom, bom curso a todos. Então vamos lá. Eu vou iniciar a fazer o compartilhamento. Vamos ver como é que vai dar certo aqui, né? É... Uh, compartilhamento de tela, é isso? é isso? Arquivo de vídeo, compartilhamento de tela, compartilhamento de tela uh, com dois monitores, é esse aqui, né? Eu estou com ele de lado aqui. Até, professor, enquanto o senhor compartilha e falando com o pessoal, né? Que parece que a Rosângela mandou um recado para o pessoal hoje. Nós não temos contato de vocês, mas a Rosângela, da estação do ofício, né? Entrou em contato avisando que nós começaremos às 19h30, para ficar melhor para o pessoal poder chegar em casa, descansar um pouquinho, comer, né? É importante vir sem fome, né? Porque daí consegue prestar mais atenção na aula, né? Muito bem, professor, já apareceu aqui a apresentação. Está certinho, Tá tudo bem, né? É, então, ótimo, vamos trabalhar, né? Porque o tempo passa... Pessoal, então, no nosso terceiro encontro da Educação Financeira Sustentável, eu só estou repetindo aqui para a gente relembrar aqui quem é que é, os departamentos, o CSA, né, os departamentos de Economia, Contábeis e Administração, e também com a participação do Campus UEN-Cianorte, né, através da, da professora Nelise e esse curso especialmente aí para a estação do ofício aí da, da cidade de Cianorte, tá. E mais uma vez a gente. É, menciona o prazer de estar trabalhando com esse público a Cianorte. a Professora Vilma, eu Marco Antônio que discorre, Miguel que vai estar tá trabalhando tal. Tá, acho que amanhã, né? Quinta-feira amanhã ele parece que está trabalhando aí, tá? É, eu estou só recordando um pouquinho aqui a nossa bibliografia. Hoje a gente vai estar tá trabalhando aqui com os segredos da mente milionária. Né, a primeira parte, no final eu vou dar uma tarefinha para vocês, né? E também a, a, a principal bibliografia, né? Que nossa. É, os manuais aqui que a gente trabalha: O Homem Mais Rico da Babilônia, A Mente Acima do Dinheiro. Também vamos estar abordando alguns conceitos que ele trabalha ali. E tem o Gustavo Serbazi, tem o Nadi também, que a professora Vilma já abordou ontem, tá? É, a professora Vila falou um pouco da nossa relação com o dinheiro. E ela colocou três situações aqui. Um indivíduo que recebe seu pagamento, seu salário, e paga todas as suas contas. É uma situação. Uh, além disso, ele possui uma reserva de dinheiro, né? Caso alguma situação de emergência aconteça. E, por fim, ele possui um fundo em dinheiro. Para garantir o padrão atual da sua vida financeira no futuro, depois de se aposentar, esse é o panorama ideal, é a situação ideal que nós devemos estar perseguindo sempre na nossa vida, durante a nossa vida. Né? É Está enquadrado dentro disso aí: você equilibrar contas equilibradas, né? você ter uma reserva de dinheiro, uma reserva de emergência, que é fundamental, e possuir um fundo em dinheiro que é o, a, a, é o, o, o patrimônio de vocês para longo prazo, né, que vai é, dar o suporte em complementar a aposentadoria, enfim, quando é, a gente se aposenta. Isso é muito importante em, ter em mente, e não perder de vista esses três pontos aí. Eu tenho que perseguir, buscar sempre essa situação aí. E a professora Vilma falou também dos três pilares da segurança financeira. Ah, conseguir pagar todas as contas, ter a reserva de emergência e possuir investimentos para conquistar a independência financeira. Pessoal, não estou falando de grandes salários, estou falando da, da, da realidade de nós mortais. Né? Não importa é, o quanto você ganha, importa o quanto você é, guarda. Se você guarda ele com o tempo, você vai conseguir formar um, um, uma reserva, você passa a começar a formar um patrimônio. Você transforma essa reserva numa casa, deixa de pagar aluguel e a casa é um patrimônio que nós temos, tá? Então buscar esses três pilares da segurança financeira. Primeira coisa, equilíbrio nas contas. Nós trabalhamos, nós ganhamos, né? nós temos um, um, um salário e daí nós temos que pagar nossas contas, né? Será que saiu? Tá tudo certo ainda? O slide deu apertei não, aqui. Não, está pro... sim. É, está no de Educação Financeira. Três tudo pilares bom. da Segurança Financeira. É que eu apertei aqui um, um, para é, ocultar umas bandeirolas aqui e mudou, sim, deu uma mudar. E... Mas está tudo ok então, né? Está, está ok. Então... Legal. Então, aí, então, nós entramos hoje no, no nosso tema: Origem das Dificuldades Financeiras e o Modelo Financeiro o né? uh, uh, que, que nós vamos ver aqui o que, que é bem mesmo o modelo financeiro será que nós temos um modelo financeiro uh, que modelo financeiro rege nossa vida eu vivo desregradamente em questão financeira eu não meço muito se uh, desde que caiba no meu, no meu orçamento caiba no meu salário o que eu ganho consigo pagar eu vou fazer minhas compras vou fazer prestações, enfim, que modelo é esse que eu que eu sigo? É nesse sentido que a gente vai trabalhar um pouquinho para a gente entender um pouquinho é, de onde vem esse modelo. Como é que o que eu, o que eu sou hoje, o que eu ajo, como eu ajo hoje, ele tem é, relação com o modelo. E nós estamos trabalhando com o, o, o segredo da mente milionária, né? A primeira parte, tá? gente trabalha um pouco com as crenças, né? Que a gente vai estar falando aqui. Tem os, algum modelo que ele é assim, ó, a vida é curta, é tão curta, eu quero viver o aqui e agora. É um modelo, vocês conhecem, a gente conhece pessoas assim. Que não importa, ele não pensa o dia de amanhã, ele pensa que ele é agora, ele quer viver o agora. Né? É, o outro é aquele que né, às vezes a gente chama, essa é a unha de vaca, segurança financeira vital. O negócio dele é guardar dinheiro, o negócio dele é é, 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 não é, guardar tudo porque ele tem muito medo do futuro ele tem que ter segurança eu conheço diversas pessoas né, já de mais idade que tem até uma razão de ser eu conheço pessoas novas que trabalham comigo e trabalharam comigo também é, que são assim então é, não abrem né, não, não vivem bem o seu dia a dia porque ele quer guardar dinheiro ele tem necessidade de guardar dinheiro é um outro modelo financeiro é um outro modelo arraigado na mente dessas pessoas. Né? E a outra é assim: não há risco, não há diversão. Então, quer viver uma vida arriscada, na adrenalina, como diz o pessoal. Né? É quer viver, não tem adrenalina, não está bom. Né? Então, aí se vive né? adoidado. doidada. A gente tem um, um videozinho aqui que a gente gosta de apresentar. Se a professora Vilma conseguir é, projetar ela aí. Eu tenho que sair, né, Vilma? Eu acredito que sim. Você é, acho tem. que o senhor encerra o compartilhamento, a professora Vilma compartilha o vídeo. Olá. Eu então pessoal é um modelo né um modelo de dinheiro um modelo de deixa a vida me levar quem que né é, e que a gente muitas vezes a gente tá né dessa, dessa forma aí mas ele espelha bem algumas coisas né é, primeiro que, que eu diria que o, o Zeca Pagodinho tá jovem ali né o tempo já passar isso aí deve ter eu acho que uns 30 anos, 25 anos. Então, sinal que a gente também tem que estar preparado, porque o tempo vai passar. Se eu não me preocupar agora, enquanto jovem, enquanto na força produtiva, ou em qualquer momento da vida, nós temos ainda algum tempo pela frente, não sabemos. Né? Eu prefiro é, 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 provisionamento, eu prefiro me, eu, me preparar, do que ser pego desprevenido. Então, a qualquer momento da vida que nós tivermos é momento da gente fazer essa reflexão e que modelo de dinheiro né, que eu, eu carrego comigo. Tá? Então, é, deixa eu ver o que mais aqui. Deixa a vida melhor, deixa rolar e depois eu resolvo. Né? Então, a gente tem muita gente que tem esse modelo, certo? É. Então, nós vamos trabalhar um pouco agora com esse, esse manual aqui, Os Segredos da Mente Milionária. Ele diz o seguinte: ó, o modo como manejamos a nossa vida financeira foi em larga escala, construído a partir do que ouvimos, ouvimos, deixamos de ouvir, deveria ter ouvido alguma coisa produto é, construtiva, enfim, deixamos de ouvir, que nós vimos, vimos, como diz lá, né, é, vimos com. Os nossos olhos, né? ou deixamos de ver nossos pais fazerem a respeito de dinheiro. Por que, que ele coloca nossos pais? Porque os nossos pais são os primeiros modelos que nós temos. Desde que nascemos, o pai, a mãe é nosso modelo, é nosso herói. E aí a gente vê, ouve, é, assiste o comportamento, né? e aí a gente vai carregar um pouco isso aí. Ele diz também que as bases do nosso modelo financeiro foi construído até os cinco anos de idade. A psicologia fala isso, né? A criança ela é resultado do, do que ela assiste, do que ela vê, do que ela ouve, das experiências que ela vive lá com o pai e a mãe e os familiares mais próximos. E aí qual é o modelo de dinheiro que foi incutido na cabeça, na mente dessa criança, né? Então a base do nosso modelo financeiro ele foi construído até os nossos cinco a sete anos. Tem, já li alguma coisa assim nesse sentido que a criança até os sete anos ela ouve cerca de 100 mil não's, né? Não's, não's, não, não. Então, como é que fica? Será que não essa criança não nasce é, amedrontada, medrosa porque tudo não pode fazer? Será que ela se desenvolve com criatividade? Será que não fica aquela dúvida? Não? Né? Então, é nesse sentido que a gente tem que tomar alguns cuidados. Eu estou falando para né, o é, jovem hoje, mas ele é, será pai, será mãe amanhã. Eu estou falando para a pessoa da meia idade hoje, que são pais. Né? E estou falando também, pessoal, para avós. Eu acho que deve ter alguém aí que. É, eu estou nessa fase, sou avô, então a gente sabe que. Nós também exercemos influência quando a gente convive com os nossos netos. Então, por que não passar algum conceito bom em relação ao dinheiro, conceitos construtivos, né? Então, como são os nossos hábitos? Como são os nossos costumes? Os nossos pensamentos e sonhos para encontrarmos o caminho da prosperidade? A prosperidade, no sentido amplo, eu começo a puxar um pouco também para esse. Esse, essa prosperidade, não só em questão de dinheiro, mas se eu tiver uma prosperidade em questão de dinheiro, eu vou estar desenvolvendo também nas outras áreas da minha vida. Né? Vocês vão ver isso no projeto de vida. Porque resultados diferentes, eu quero resultados diferentes, eu tenho que mudar. Né? Se eu continuar fazendo do jeito que eu sempre fiz e não buscar mais conhecimentos novos. Eu acho que essa é uma das razões de vocês estarem aqui assistindo a gente, ouvindo alguns é, conceitos, princípios, né, que a gente tem que fazer essa mudança. Olhar como é que está acontecendo e se vale a pena manter como está. Né? Quais são os obstáculos que estão impedindo de sermos prósperos? Né? Será que tem alguma coisa que está dificultando a nossa, nossa prosperidade? Está, enfim, limitando o medo? Enfim, que fatores estão fazendo com que eu fique né, segurando e sendo retido para não avançar um pouco no rumo da prosperidade? Como lidamos com situações novas em nossas vidas? pessoa absorve, pessoa reflete, quando a gente fala: olha, nós temos aí 72% das famílias do estado do Paraná é, endividadas. Tá, isso reflete alguma coisa? Traz alguma coisa para a gente? Será que, será que eu estou nessa, nessa estatística? E quais são as consequências de ser uma dessas famílias endividadas? Será que eu tenho que mudar, tenho que reduzir meu endividamento? Não estou falando que de uma hora para outra a gente vai liquidar não mas a gente entra num processo de que realmente estou no caminho que não deveria estar se eu estou endividado estou não estou dizendo de ir aquele que não consegue mais pagar as suas contas mas nós estamos trabalhando para que as pessoas busquem no futuro é claro né ter o equilíbrio financeiro dever o menos possível tem um limite de dívida que são, é até, até saudável você antecipar alguma coisa, mas não pode ser desregradamente. Não pode passar de 30% do seu salário, por exemplo, com dívidas. Né? Então, como lidamos com situações novas em nossa vida? Então, se eu não mudo, eu não, não vou ter resultados diferentes. Se o modelo financeiro que existe no nosso subconsciente não estiver programado... Para o sucesso, nada que aprendamos, saibamos ou façamos tem grande importância. Ele está falando lá, é o Ecker, né 2006, na página 9. Então, se na minha cabeça é, é, está programado que, que é, é, um pensamento, uma, uma crença, né, que está lá desde criança e eu não trabalho isso não, não reflito sobre isso nada nada que, que, que eu aprenda vai mudar porque eu não estou mudando a base do meu pensamento da minha crença né? não é eles também que é Wecker, né não é o que não sabemos que nos impede de vencer o nosso maior obstáculo é justamente o que já sabemos. É preciso aprender a desaprender. Então, tem aquelas pessoas né, que... Não, meu pai sempre fez assim, meu avô sempre fez assim. É muito comum, acontece muito aí na área de empresas. Né? A sucessão empresarial, o, o criador da empresa, o fundador da empresa, o avô, o bisavô. Então, vai passando para o filho, para o neto. E aí, a economia muda, né? os modelos de administração mudam. E aí a pessoa fica ainda naquele padrão antigo, não não é, moderniza, não automatiza e fica. Entendeu? E daí, não, porque meu pai fazia assim, meu avô fazia assim, é nesse sentido. Né? Então, aprender a desaprender. Tem coisas novas? Tem, o mundo está em transformação. O mundo está trazendo coisas diferentes. Nós temos tecnologia, nós temos que estar absor absorvendo isso daí. Né? Então o nosso maior obstáculo é justamente o que já sabemos e que às vezes não está adequadamente eh, apropriado para esse momento. Como aprender a desaprender é um processo reverso, né? Eh, primeiro eu tenho que identificar as influências que me fazem com que eu esteja agindo dessa forma, né? que eu eh, estou agindo do jeito que eu sei, né? Depois eu tenho que ter vontade firme de mudar, acreditar que realmente este é o caminho, eu tenho que fazer alguma mudança, eu tenho que me atualizar, eu tenho que me qualificar, eu tenho que avançar em alguma área ou na área é, que eu estou atuando profissionalmente para melhorar meu nível de renda, né? Interdisciplina. Gente, sem disciplina o que a gente vê muito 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 aí é a falta de disciplina a gente até vê muita gente aí se empolga, né? Quando assiste o curso, ah, que bacana, o curso foi perfeito, legal, tal, e se empolga por um mês, faz o orçamento bonitinho, dois meses, tal, depois perde, né? Faltou a disciplina, ele talvez não, não, não despertou profundamente a importância desse processo de, de, de aprendizado que ele passou e não coloca em prática. Então não adianta a gente conhecer se a gente não agir. Então a, o orçamento, o controle, fazer o acompanhamento, ele, ele gasta um pouquinho de tempo, né? Mas ele vale a pena porque a gente começa a enxergar o caminho que nós estamos seguindo, uh, os problemas que nós estamos enfrentando, o que que nós podemos eliminar. A então, disciplina. Isso não é só na questão do dinheiro, né? Em todos os Todos os relacionamentos, todas as áreas que a gente tiver. Né? Então, e aí, olha, o, o, o Clontes e Clontes, né? é pai e filho, que escreveram esse livro, A Mente Acima do Dinheiro, ele diz lá: você tem mostrado ao seu dinheiro quem é o dono de quem? Será que eu sou escravo do dinheiro? Que aí também não vale a pena, né? Aquele modelo financeiro de só guardar, só guardar, só guardar. Ele passa a ser o um escravo do dinheiro, ele não usufrui. E não é isso que o nosso curso é, está pregando guardar dinheiro a todo custo, a, a, em sacrifício de qualidade de vida. Não queremos isto, não é isso que a gente fala. Né? Então, o livro traz lá o impacto das emoções em sua vida financeira. Será que nossa vida financeira sofre emoções? Será que a, algumas compras que a gente às vezes faz, já fez, não são é, calcadas, não são baseadas em emoções naquele momento é, ligeiramente depressiva, ah, então eu vou, eu mereço aquelas emoções que a gente está com algum outro tipo de problema e busca um escape, busca uma forma de compensar, é verdade. Então eles que qual é o impacto das emoções em sua vida financeira? Então ele trabalha aqui as forças psicológicas e ele chama essas forças psicológicas aqui no livro de flash, flash points né uns pontinhos de luz uh, uh, flash é a luz que brilha né que né uh, é, é uns pontos que brilham de vez em quando que eles dá né então são os flash points ou forças psicológicas presentes fora do nosso pensamento consciente e estão enraizadas em nosso passado e não são controlados por nossa mente, pensantes ou racionais. Né? Aquele do, do ser racional, do, do agente econômico racional, que as decisões são sempre certinhas, sempre racionais. Não é verdade. Aqui né? é a professora Vilma falou também. Às vezes a pessoa tem é, poupança guardada, né? dinheiro guardado, é, aplicado, e no, no entanto, recebendo um uma rentabilidade, uma taxa de juros bem pequena e faz financiamento para troca de carro, para compra de eletrodoméstico e tal, pagando uma taxa de juro 4, 5, 8, 10 vezes maior do que ele está ganhando. Isso é uma irracionalidade, né? E, às vezes a pessoa pensa: "Ah, não, mas se eu sacar da minha caderneta de poupança, do meu investimento para trocar o carro ou para trocar o eletrodoméstico, eu não consigo voltar o dinheiro." Para aquele fundo de investimento. Mas ele consegue tirar do seu orçamento a prestação que ele vai pagar. Ele não tira daqui, ele financia pagando juros bem maiores, então isso é uma irracionalidade. Será que a gente não faz isso de vez em quando, ou já não fez essas, não tomou essas atitudes ou essas decisões alguma vez? Então, olha só como é interessante que ele está dizendo aqui. Que estão enraizadas, né, em nosso passado. Ele vem de encontro aquilo que o Ecker, lá no segredos da mente milionária falou ali. Que passado é este? Que nosso passado? Qual que é este? É aquele que está enraizado lá desde os dois, três, quatro, cinco anos, sete anos, né? Então olha como é que uh, os dois aqui estão chegando e casando, né? Esses flashpoints financeiros são eventos associados ao dinheiro ocorridos nas primeiras fases da vida com tal carga emocional que deixa marca persistente durante a vida adulta. Olha só está fechando aqui os dois os dois estudiosos né, que, as duas publicações dizendo que olha cuidado, cuidado porque nós trazemos lá da infância né, do passado nosso e essa carga emocional ela continua dominando as minhas decisões financeiras hoje. Ele diz também que é a partir das interpretações infantis desses flashpoints financeiros que desenvolvemos um conjunto de preceitos financeiros que moldam nossa maneira de compreender o dinheiro como a forma como a forma como lidamos com ele na vida adulta. Então, esses preceitos financeiros lá que vem lá de, de, da nossa infância, né, ele, ele continua dominando é, a forma, é, é, direcionando ou, ou decidindo a forma como lidamos com o dinheiro na vida adulta. Por atuarem fora do âmbito da consciência, porque ela é emocional, vem lá, está né, lá no nosso uh, subconsciente por é, atuarem fora do âmbito da consciência, porque a consciência eu sei que eu estou fazendo, eu estou consciente, ah vou comprar isso, tá? Ah é, é emprestação ou vai me custar tanto, tudo bem, são decisões, comprei consciente. Repousando sem que sejam observados, estão lá no nosso íntimo, né? No mais profundo do nosso inconsciente, esses preceitos financeiros nos colocam à mercê de sua ação traiçoeira. Então, de repente, aqueles flash points que estão lá no, no nosso recanto, né? no nosso é, inconsciente, de repente ele vem e faz com que a gente cometa alguma coisa que racionalmente a gente não faria. Essa é a diferença, então, da ação racional né? e daquela que vai que meio no impulso e tal, que ela está, é, ela, ela, o flashpoint, a, a luz né, dá aquela, e aí a gente toma, a, toma aquelas decisões que depois se arrepende. Né? Ele chama isso de gatilhos. Esses flashpoints financeiros passam a determinar o nosso modelo de dinheiro. Tem alguma pergunta? Eu vi que tem. A... Passado, não, é, não lembro se foi uma pergunta, tinha colocado na tela. Era só um comentário, né? Do, é, do é. Bruno Tavares, é, certa feira certa feita, Luciano Pires, um excelente produtor de conteúdo, fez uma crítica em relação à música, né? Do Zeca Pagodinho. Ele disse: é, é a vida que te leva ou você que leva a vida? E aí agora tem um, o Bruno também fez uma outra pergunta, né? Os senhores recomendam anotar todos os gastos diariamente? Bruno, sem dúvida. <laughs> Se você Até o cafezinho anota... que você toma, <laughs> água aí, mineral então. que você compra na esquina, todos a gorjetinha os... pro flanelinha ali, porque são nessas coisinhas um real, dois reais e ah não, esse aqui a gente, a nossa contabilidade mental, aguarda lá que você pagou a conta de luz, a conta d'água, condomínio, né? a prestação do carro, tal, da casa, mas as coisinhas, e a hora que você soma isso ao longo dos 30 dias do mês, registradinho, direitinho, você vai ficar surpreso como esse esse ladrão, né? ladrão que eu digo no sentido de uma caixa d'água, né? que vai caindo a água ali é, que, e você não nota a hora que que você faz o levantamento no final dos 30 dias, você vai ver que ali vai um bom percentual eh, de, do, do nosso ganho, da nossa. Lá. Então, te, precisa fazer sim. Né? É uma forma da gente saber para onde está indo o dinheiro. Legal? O professor Marco Antônio vai trabalhar isso um pouco no orçamento. Né? É, então, quais são as origens dos flash points? Esses pontos que, de repente, sem a gente esperar ele, ele é, dar sinal de vida e faz com que a gente cometa alguma besteira em relação ao, ao, ao dinheiro, né? É, a origem dele está desses flashpoints na família, aquilo que o que o Eker também fala lá, né? É, nossos pais, o que você ouvia, o que você ouvia, que que você, como é que os pais é, agiam em relação ao dinheiro? Depois a gente vai comentar um pouquinho mais sobre essa esses fatos que a gente ouve ouvia né, quando criança mas ele tá então a origem desses flash Points é a família basicamente a família porque a criança ela vive lá com seus familiares próximos pai mãe irmãos né, às vezes irmãos mais velhos né. os eventos de economia falências bolhas nós estamos vivendo agora né com essa pandemia, um momento, assim, que vai ficar marcado para as, para as nossas crianças, eh, nossos filhos, enfim, mais jovens, os eh, adolescentes também, né? Dessa dificuldade, dessa questão financeira, da economia, de desemprego, batendo né? recordes de desemprego, né? Então, vai ficar marcado, são eventos da economia, né? É, época de inflação muito alta lá na década de uh, 80, né? aqueles planos econômicos, aquilo marcava muito as crianças ali, né? então isso fica é, impregnado e ela ela vai agir em função daquela realidade que ela viveu, é, influências culturais, a mídia coloca aí a gente está ouvindo, ouvindo, ouvindo quem vê é, a, televisão. a gente praticamente não ouve, não vê mais televisão, porque é, é, né, não, não, é, não é bem de acordo com o que se veicula aí. É, a educação que a criança vê na escola, é, entre os amigos, nas convivências, nas festinhas, enfim. A religião também coloca muito né, dessas crenças, e, e o nível social. Não estou dizendo que a religião... É, mas é, são situações que às vezes coloca por exemplo uma bastante corriqueira aí é aquela que é, é mais fácil passar um camelo pelo buraco de uma agulha do que um rico entrar no reino dos céus. Então dá a impressão assim que o dinheiro né é, é perdição é coisa não, não é boa e a criança entende aquilo como uma coisa que eu não quero ter dinheiro. Então, o dinheiro é como uma batata quente na mão, ela quer se livrar logo, então vai lá e gasta, vai, né, sem se preocupar muito. Entende? Nesse sentido, que a religião, às vezes, coloca algumas situações, assim como a mídia, assim como a escola, dependendo dos professores que as nossas crianças é, passam e que tenham, que a, a escola possa, o professor possa estar colocando também, porque todos nós temos nossas dificuldades. Né? E a gente vai estar passando, falando no que. É, são das nossas dificuldades e a criança vai estar ouvindo porque para ela o, o professor também é um modelo né eu para mim pelo menos foi não sei se para todo mundo mas eu lembro dos meus professores de, de primário lá né não tive jardim e então, tal mas que até hoje lembro os nomes da, dos professores o que que eles ensinavam é, principalmente as coisas de dificuldade eu por exemplo sou canhoteiro né sou canhoteiro é, no segundo ano, no primeiro ano, escrevia com a canhota, tudo bem, era lápis tal. No segundo ano, já podia escrever com a caneta, com, com tinta, né? Era, era, com caneta, era tinteiro, caneta com pena ali. Aí, o professor, no primeiro dia de aula, me lembra é José Alves de Oliveira, já é falecido, é, no primeiro dia de aula, ele viu eu escrevendo com a esquerda e falou: Olha, a próxima vez que eu ver, muda a mão aí, pega a caneta com a direita. A próxima vez que eu ver você escrevendo com a esquerda, eu vou bater com a régua na tua mão. Eu nunca mais escrevi com a esquerda. Entende? Então, são coisas que ficam marcadas ali. Eu tenho uma certa habilidade, dá até para escrever, mas não a mesma habilidade que eu tenho com a direita. Mas eu só faço escrever com a direita. Usar martelo, é, vai tudo na, na, na mão esquerda. Então, são coisas que ficam ali, porque o professor é modelo. Né? Para a gente é. Então, essas influências e a patologia financeira que ele coloca é que a gente vai buscar sempre estar tá repetindo o padrão financeiro destrutivo aprendido as coisas boas parece que não, não, não esponta muito não, não destaca muito mas as coisas negativas elas ficam mais fortes né fugir nós tentamos fugir para os extremos né se é muito apertado se em casa foi uma muita dureza tal a hora que você consegue alguma coisa você vai para o extremo que é o não se preocupar muito que você sofreu na infância e agora você quer compensar aquela infância né, de dificuldade financeira, de passar necessidade, às vezes, né, necessidade, entre aspas, mas vontade, né? Porque é, às vezes é a necessidade do básico, é, E, sim, é sua necessidade, mas às vezes é um capricho, é uma coisa mais supérflua, mas passa, a criança passa a vontade, né? E, então, a fugir de um extremo para o outro. Nós vamos nos comportar depois quando adultos indo nesse como se fosse o balanço de um pêndulo. Uma hora está num lado, outra hora você está do outro e por aí vai. E como é que nós fazemos para nos libertarmos? Nós temos que tentar identificar. Nós temos que sentir, perceber que é, isso não é normal. Que a gente tem que ter um ponto de equilíbrio. Então tentar identificar como é que era a nossa vida lá enquanto criança passava muita dificuldade, os pais sofriam muito, trabalhavam demais, ganhavam pouco, enfim. E, e, e tentar identificar quais são os pontos que marcaram a nossa existência lá naquele momento. Reconhecer as suas origens né, dessas dificuldades. Lidar com temas não resolvidos a partir das circunstâncias que os colocaram em ação. Então identificados, né? Identificado esses pontos. Opa, eu, olha, quando era criança eu morava no sítio, não tinha dinheiro. Era a safra de café, cada dois anos tinha uma safra. Então os pais tinham como não dava tanto dinheiro assim, né? Mas tinha que, eles tinham que administrar isso. Então era bem regadinho, era bem cuidadinho, né? Isso a gente leva para frente, para a vida. Aprender novas formas de encarar. Nós estamos falando da forma para nos libertarmos, a, a aprender novas formas de encarar, reagir e lidar com o dinheiro. Né? Então entender que às vezes essas, essas esses pontos que a gente tem que vem lá de, de criança, ele pode ser mudado, ele pode ser entendido que aquilo não é bem uma verdade, que eu mereço é, ser feliz, né? é, que ter dinheiro não é pecado nenhum enfim nós temos que saber o que fazemos com o dinheiro também eu tenho falado também que o dinheiro tem duas faces basta olhar qualquer uh, o que está acontecendo hoje né o dinheiro pega os traficantes aí ó, faz de tudo pelo dinheiro então é esse dinheiro que nós queremos não nós queremos um dinheiro é, que te traga qualidade de vida um dinheiro honesto alguma coisa né então, nesse sentido, porque se for, não quero dinheiro pelo dinheiro, então você vai para qualquer outro caminho aí que não é o, o, o adequado. Tá? Então, aprender novas formas de encarar situações que nos limitam, uh, reagir e lidar com, esse, com, com dinheiro. o dinheiro. O dinheiro é uma coisa sagrada, é uma coisa perfeita. É, ele nos traz qualidade de vida, ele traz o desenvolvimento. Nós temos todo esse conforto que nós temos hoje de estarmos aqui. Eu estou na minha casa, estou no, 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 no cômodo aqui. Cada um está na sua casa, estão ouvindo, nós estamos conversando. Olha só que maravilha a tecnologia. Se não houvesse dinheiro como base para o investimento, nós não teríamos isso. Nós estaríamos aqui com a luz de lamparina. Nos primeiros anos de escola minha, foi a lamparina, a querosene, né? Com um pavio ali e tal, com o risco de incêndio, de brincar com a lamparina e tal. Então, hoje não, hoje nós temos todo esse conforto. Por quê? Porque o dinheiro trouxe. As... E na saúde, e na telecomunicações. É o dinheiro, gente. Então, o dinheiro é uma coisa muito boa. Só que tem gente que estraga a finalidade do dinheiro. É igual a aviação, né? Ela foi criada, o avião foi desenvolvido. É para benefícios da humanidade. No entanto, se tornou uma arma de guerra. É nesse sentido, tá? tá no e clonte, Clontes ah, Então, ah, o Ecker, o, Eker, o Eker apresenta aqui para a gente começar a trabalhar um pouco essa essas essa dificuldades que nós temos, que ele chama da declaração, que é um poderoso segredo para a mudança, é uma afirmação positiva pronunciada enfaticamente em voz alta bom eu vou dizer para vocês graças a Deus nunca tive acidente de sério de nada né? e, e, mas eu desde que, que eu comecei a me entender com, né, com 15 16 anos comecei a ler alguma coisa questão do pensamento positivo eu, eu tenho muita muita confiança no pensamento né isso vem muito de encontro ao que eu acredito, e o pensamento está aí, a ciência já está provando a força do pensamento, o pensamento é criativo, mas eu tenho comigo uma, uma, uma declaração, que na verdade é uma afirmação, que é, se Deus está comigo, quem pode, quem poderia estar contra? Então, sempre, viajando, né, que eu estou assim, meus pensamentos vêm, eu lembro, Deus está comigo e nada pode estar contra. Isso vai me criando uma, uma confiança, gente, e, e, e segurança, né? É, para mim, funciona muito bem. E aqui o Hecker trabalha, isso aí ele fala que é um poderoso segredo para a mudança: é um anúncio formal da intenção de empreender um dado curso ou ação ou de adotar uma posição específica. A firmeza, a confiança, a motivação, né? Que eu vou mudar que se eu estou numa situação de endividamento, eu vou sair dela. Ah, mas precisa tempo. Sim, precisa tempo. Precisa tempo. Eu tenho disciplina de cuidar, sim, então a gente vai conseguir trabalhar. Ele disse também que você se esquece daquilo que escuta. Né? Você escuta, daqui a pouco você... Da minha mulher diz que quando fala, ah, a gente fala com você, você não, <laughs> não ouve. Tá? Mas não é, a gente está ligado em outra coisa, está assim, preocupado com outra coisa, você até ouve, depois você vai vai ruminar essa essa ideia né eles também que você se lembra daquilo que vê Opa olha só você entende aquilo que faz né então é, é muito importante quando você afirma né você vê você é, imagina é, também e você faz alguma coisa então se você Ah, eu vou fazer o orçamento financeiro tá, Bacana, né? Alguém fala para você, professor Jotair, professora Vilma, professora Lígia: oh, precisa fazer o orçamento. Quem que perguntou aí se precisa anotar todos os dias? Precisa, é importante, porque olha, você está fazendo. A hora que você estiver fazendo, você está visualizando, você está colocando toda a tua energia naquela motivação de controle. Né? Você vai perceber que às vezes você pode estar gastando um pouco mais do que poderia, o que deveria. Se está gastando alguma coisa que não precisava gastar. Então, é fundamental, né? Então, fazer, agir. Não adianta ter boas intenções, que o inferno está cheio de é, boas intenções, né? Nós precisamos agir, nós precisamos é, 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 planejar, fazer o orçamento, fazer o planejamento, mas agir. Senão, gente, nós não vamos sair de onde nós estamos. E aí ele cita uma. Uma declaração aqui muito, muito importante. A gente sempre insiste nela para que as pessoas é, passem a, a trabalhar aqui. Eu lembro aqui do sempre o professor Massacaso, né? Que já nos deixou, é, faleceu. Ele, ele carregava, nós fazíamos, viu, Dilma? Não sei se alguém te falou, nós fazíamos um cartãozinho, tipo um cartãozinho de crédito, né? Tinha tipo um cartãozinho de crédito e colocava essa essa afirmação aí, sem, né? com tipo um cartão de visita assim, né? E aí, meu primeiro milhão, né? Para quem terminava o curso com 100% de presença, a gente dava o cartãozinho assim, com numeração, cartão de crédito e tal. E atrás tinha essa essa declaração aqui. E para o professor Massacaso carregava na carteira, né? O meu mundo interior cria o meu mundo exterior. Ó, meu pensamento, meu mundo interior cria o meu mundo exterior. O resultado do meu interior, da minha mente, do que eu penso, vai refletir no que vai acontecer. Então, o meu mundo interior cria o meu mundo exterior. E aqui nós nós temos aqui exemplificando, né, uma árvore, tá? Uma árvore é, onde está a força da árvore? Ela está nas raízes. Se eu alimento, se eu trato bem a árvore, se eu adubo, se eu dou o tratamento necessário com fertilizantes, a, enfim, é, essas raízes vão dar a, a energia necessária para que a planta cresça, é, floresça, frutifique. Então, onde está a força da árvore, se não nas raízes? É o interior dela. E aí somos nós, nós comparamos também conosco. É a nossa força interior, nossa mente. Né? São os nossos pensamentos, a nossa confiança é que vai, né? precisa ser bem alimentada. Então, ele diz lá: observo os meus pensamentos e só alimento aqueles que me fortalecem. Então, quando a gente tem pensamentos, nós sabemos, nós temos bom senso, opa, esse pensamento não é legal, não está muito condizente. né? Então, por que, que eu vou alimentar esse pensamento? Um pensamento de tristeza, poxa, eu não, não presto para nada mesmo, poxa, não consigo guardar dinheiro, são pensamentos negativos. Se você se firmar num pensamento negativo, você entra num círculo vicioso. E se você ir se, alimentando esse circo vicioso, ah, e se você comentar e alguém te alimentar mais ainda, te ajudar, você acaba entrando num processo depressivo. Por isso nós temos que evitar esses pensamentos. A situação financeira não está boa? Não, não está boa. Aí ela tem jeito. Nós vamos consertar. Nós vamos sair. Né? Precisa de ajuda? Vamos buscar ajuda. Gente, tem muita gente ajudando hoje pede lá para um colega da, do departamento onde trabalha da empresa se trabalha, né? Vocês viram a, a, a pesquisa americana lá que a professora viu apresentou ali? O, que, que, os, o que, que os endividados, 10 mil endividados, o que, que a maioria deles queriam? Queria que a empresa desse ajuda, né, para que eles é, aprendessem, estudassem, enfim, para é, organizar melhor as contas, certo? Então observo meus pensamentos e só alimento aqueles que me fortalecem. Então, lembro que o, o, o Saudosa Massacaso, que foi um fundador do nosso curso, né, do, do nosso projeto, é, desde o primeiro encontro me trabalhou com ele. Então ele carregava na carteira né, o cartãozinho ali com a, essa afirmação, tá? Sugiro que a gente também passe a adotar, né? da então, formação do, do, do modelo, eu estou falando aqui do hacker também ainda, né? Pela programação verbal que você ouvia quando era criança. Então é importante que a gente quando tiver momento, não diria meditar, mas você começar a pensar: poxa, a situação não está boa, né? Como é que era quando eu era criança? Será que tem alguma coisa lá quando na minha fase infantil que marcou? e aí a gente sempre vai lembrar Eu lembro aqui agora num curso em Cianorte é também num dos cursos né que nós fizemos diversos cursos talvez a Denise é, mas num dos cursos aí uma das alunas o professor Massacardi até conduzia um pouco o pessoal né para pensar um pouco ele ia falando mas nós tínhamos também a professora a psicóloga que acompanhava a gente sabe e, e aí isso dava uma entrada assim na infância, ah, lembra lá quando você era criança como é que era e tal. E essa pessoa, uma, uma, uma senhora, uma servidora da Uem, ela lembrou que quando ela era criança os pais né, tinha uma boa convivência com os avós e os tios. E de repente o avô faleceu, a fazenda, as terras foram em inventário e na divisão Houve um desentendimento e os irmãos se desentenderam e passaram um bom tempo sem conversar. E os primos, naturalmente, acabaram não tendo mais aquele relacionamento que eles tinham, de se encontrar no fim de semana, de brincar e tal. Né? E aí, para essa senhora, ficou a imagem de que o dinheiro, que a fortuna, que. A fortuna. É o dinheiro, né? Era, era fator desagregador da família. E essa senhora. Declarou para nós lá que nunca, não se, apesar de seu salário razoável, não conseguia eh, organizar, estava sempre endividada, sempre com dificuldades. Bom, ela passou pelo curso, numa outra oportunidade, fomos fazer um outro curso, fomos convidar de novo, algum tempo depois, e ela veio nos eh, dar o depoimento de que ela já estava com a. Com a situação dela organizada, né? E, e já estava praticamente sem dívidas, que ela tinha, estava trabalhando aquela coisa lá que o dinheiro não é fator desagregador, mas fator importante para qualidade de vida, era só trabalhar o dinheiro como um fator para organizar a, a vida financeira dela, tá? Então foi isso foi vivido por nós, muito interessante. Então, pelo exemplo o que você via quando era criança você via e o que você ouvia e pelos episódios específicos que experiência você teve quando criança né e aí eu peguei lá também o a gente lê muita coisa assim o Lai Ribeiro né dinheiro e prosperidade ele diz que crenças nós estamos falando de crenças é, adquiridas enquanto criança né crenças e hábitos positivos na infância adultos bem-sucedidos, crenças e hábitos negativos na infância, tudo a perder. Vamos ser adultos né, com algum tipo de problema em relação ao dinheiro tá? então nós temos que ter muito cuidado também para quem é pai ou vai ser pai ou vai né é, é, O que, que nós estamos passando para os nossos filhos? Que experiências né, que episódio nós estamos passando para os nossos filhos? discussão de, entre os pais, né, por causa do dinheiro na frente dos filhos, isso fica marcado, certo? Então qual a nossa escolha, pessoal? Diante de tudo isso, se não a busca, né, da, do, da, de ser bem sucedido financeiramente, ter liberdade financeira, enfim, viver tranquilamente, essa é a nossa escolha. Não, não temos outro caminho. Qualquer, qualquer, qualquer um de nós com bom senso fala: não, eu quero ter sucesso financeiro. Não quero dizer que esse sucesso financeiro você vai ser milionário, vai ter dinheiro a rodo aí, não é isso. É viver, viver com uma certa liberdade financeira, viver equilibrado. Tá? Se vier mais, melhor, desde que a gente saiba administrar bem, né? Esse, esse dinheiro que vem para nós, certo? Porque muita gente quando ganha muito dinheiro perde o controle, perde a noção, tá? Sobe a cabeça, né? E, e acontece coisas horríveis. Então qual é o seu modelo financeiro? Como é que eu vou trabalhar esse modelo? Como é que eu vou tentar identificar o modelo? Quem é você? Quem sou eu? Né? Começar a pensar. Como é que eu estou agindo hoje? Por que que eu estou agindo assim em relação ao dinheiro? Eu sou muito seguro, sou muito solto, não me preocupo com dívida, estou desequilibrado. Né? Como você pensa? Né? Quais são as suas crenças? Olha só, é um checklist que a gente uma hora pode parar, sentar, começar a pensar. Quem sou eu? Como é que eu penso em relação ao dinheiro? Será que dinheiro? Será que? Quando eu vejo meus vizinhos, meus parentes indo bem, trocando de carro, que sensação, que sentimento isso me desperta? Hã? Quais são suas crenças? Quais são seus hábitos, as suas características? Quanta confiança você tem em si mesmo? Nós temos confiança em nós? Naquilo que nós fazemos? Nossas decisões são avaliadas, são é, pensadas. Como é que nós é, é, agimos em relação à confiança naquilo que nós fazemos ou temos que fazer? Como é o seu relacionamento com as pessoas? O relacionamento com as pessoas é, também tem é, é, relação com tudo que acontece conosco. São, é uma das partes da nossas... uma das áreas da nossa vida. Né? Mas... O professor Marco Antônio vai trabalhar o projeto de vida também. Então, ele vai trabalhar com isso aí: a área social, o nosso. Como é que eu relaciono com as pessoas? Ah, essa pegou, hein? Você realmente acredita que merece ser rico? Ah, eu gostaria de ser rico. Ah, eu gostaria? Você merece ser rico? É? E daí, pessoal? Já pensamos nisso? O Ecker trabalha também, e eu concordo muito com isso aqui, que ele diz que o sucesso é função do quê? Do seu caráter. Né? Eu preciso ter um caráter né, elevado. É o que eu não quero para os outros, não quero para mim, eu não vou querer para os outros. Né? não vai me faltar ética, eu vou a qualquer custo, levar vantagem, não é assim, a vida é muito mais do que isso né? Então o seu caráter, o seu pensamento, falamos já um pouquinho do pensamento, pensamento tem interferência no que nós somos, no que nós vamos ser, como é que é o meu pensamento, como é que eu estou lançando meus pensamentos? são pensamentos construtivos, né? E as suas crenças. Então, isso está lá também, no EC que nós estamos tomando como base do nosso estudo. Então, seu caráter, seu pensamento, suas crenças né? que levam ao, a ter o sucesso. Não vão pensar sucesso é o extremo de ser é, milionário? Não é isso. Sucesso é você viver bem dentro de um padrão de qualidade de vida dentro de um padrão de bom relacionamento, dentro de um padrão de saúde, né? Padrão financeiro, tá? E o princípio de riqueza é que os seus rendimentos crescem na medida que você cresce. Vocês concordam com isso? Na medida que você cresce. Tem um ponto aí que é mostrado aí pela, pela, pela economia, pela administração também. Que a cada ano de estudo você eleva a renda média, né? ah, pelos, pelos dados estatísticos aí. Então, a cada ano de escolaridade você tem uma renda mais elevada. Estou falando de renda média de acordo com a escolaridade da população. Tá? Então, é, estou falando aqui só da parte né, da, da escolaridade mostrando que. Os seus rendimentos crescem na medida que você cresce. tá? Qual o seu termostato financeiro? Como é que nós estamos? Termostato é aquele tipo de termômetro, né? Que ele vai medir a temperatura, certo? E aí, eu estou lá em bilhões, né? Ou 90 graus de calor e tal, né? Ou estou em milhões, estou em milhares, estou em centavos? Como é que está? Ou estou no zero. Como é que está o teu termostato? Termo né? Porque isso faz parte do que nós é, é, acreditamos, do que nós é, pensamos. Né? Se eu pensar pobre, o que, que você acha que vai dar? É, eu tenho um professor aposentador, o professor Denardi, né? ele brincava sempre comigo, Zotarelli você fez fez voto de pobreza sabe então não é isso né A gente, agora tem gente que parece que faz pode de pobreza nada dá certo mas você vai ver de repente são pessoas que têm uns pensamentos também que não são bem trabalhados não são né, pessimista negativista né? então ele aqui vai dizer você está nos bilhões nos milhões nos milhares nos centavos no zero ou está devedor está no negativo, olha o vermelho, né? A conta bancária vermelho, está devedora, no cartão de crédito tá devedor. Como é que está esse termostato financeiro teu? Né? É nesse ponto que a gente tem que estar a ah, despertando. Ele diz também que oitenta por cento dos indivíduos jamais serão financeiramente livres como gostariam. E desses mais de 80% nunca se considerarão de fato felizes. Olha ah, que interessante, não? Né? Então, é, não não serão é, financeiramente livres e também jamais serão felizes se se considerarão felizes, porque a felicidade está em nós, não é verdade? Eu me considero uma pessoa feliz? Sim. Eu me considero realizado? Graças a Deus. Né? É, enfim, e aí a gente tem que. Porque isso começa a puxar todas as coisas boas que vão te trazendo ali. As pessoas, na maioria das vezes, agem de forma inconsciente. Quase dormem no ponto, trabalham e pensam num plano superficial de vida da vida. Baseado somente no que veem. Eles vivem estritamente no mundo visível. É a mesma coisa da árvore ali, que nós mostramos ali atrás. Né? O que você enxerga na árvore? Ah, enxerga o tronco e tal, né? as flores, as folhas, os frutos. Mas tudo isso depende da parte invisível que está debaixo da terra. E nós. Será que nós podemos comparar a uma árvore? Será que nós temos a parte invisível que é o nosso inconsciente, nossa mente, o que, que eu penso, como é que eu manifesto, como é que eu trabalho essa essa energia, né? As raízes geram os frutos e os frutos são os resultados, são resultados. E aí, para mudar os frutos, que é a parte visível para mudar os meus resultados, que é a parte visível, eu preciso fazer o quê? Trocar as raízes, que é o invisível. Concordam? Então, se eu quero ter resultados visíveis bons, eu tenho que mudar a parte invisível minha. Eu tenho que buscar lá na minha infância, procurar entender na minha infância alguma coisa que está fazendo com que eu tenha as dificuldades hoje e que os resultados de hoje não são bons, não são positivos. Onde está a origem, a origem dos problemas financeiros? Que é o tema da nossa aula de hoje, né? Modelo financeiro e a origem dos problemas financeiros. Onde estão? Né? Está lá na parte que nós não enxergamos mas nós sabemos que existe a ciência provou já a força do pensamento e aí ele coloca esses quadrantes né esses quadrantes mental emocional espiritual e físico como é que ele coloca isso daqui pessoal nós partimos aqui de um mundo espiritual hum. Deixar claro aqui também, sempre que chega nesse ponto aqui, é, isso aqui está lá no, no Eker, tá falando do segredo da mente milionária. O que, que é esse mundo? Não estamos falando de, de, de religião, tá? não estamos falando de espiritismo, não estou falando nada disso, não. Eu estou falando da espiritualidade, daquilo que eu sou, perante a natureza, perante o mundo, perante. Né, é, eu tenho a minha espiritualidade, eu tenho as minhas intuições. Você percebe, de repente você está andando por aí na rua ali e pensa em alguém que você tem algum desafeto, alguma coisa. De repente você cruza, aparece na outra esquina o sujeito ali. Deve ser, captou aquilo lá, é uma intuição. São isso faz parte da natureza. Então, eu estou falando do mundo espiritual. O que é esse mundo espiritual? São essas energias que nos envolvem a todos. Nós vivemos no mundo né, como se fosse um oceano, né? E esse oceano, eu estou aqui e de repente nesse oceano eu possa, eu não posso abrir abrir uma fenda nesse oceano para que me penetre energias negativas. Eu tenho que estar sempre cuidando disso. Para que eu mantenha sempre o meu equilíbrio. Porque se eu abrir uma fenda e permitir que essas energias negativas me toquem, me atinjam, eu tenho que tomar esse cuidado para não me deixar influenciar. Tá? Então, esse é o mundo espiritual que ele coloca. Como nós temos hoje aqui, né? energias circulando. Né? Cadê o. Cadê as energias aqui? Eu pego esse celular aqui, faço a ligação, ele liga, fala com as pessoas, manda mensagem e tal. E onde estão? Como é que eu enxergo isso aqui? Não, eu não enxergo. Assim como a energia elétrica tem que transitar pelo cabo, a energia do, do telefone que eu falei aqui, da internet, enfim, tá? No, no Wi-Fi e tal. Que interessante, né? Então, esse mundo espiritual que ele coloca ali, o ES que ele chama, é um dos quadrantes. Ele me leva a ligar com o mundo mental. Onde está esse mundo mental? O que consiste? No que consiste esse mundo mental, senão o meu pensamento, tá? Então essas, essa, essas energias que me tocam, me, me atingem através da intuição, através da minha percepção, né? Que eu, eu, eu vejo que é esse oceano que eu estou mergulhado de energia, né? De, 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 é, ele, ele vai é, passar para o meu mundo mental, que aí quem que rege? O meu pensamento. Esse mundo mental, ele vai transformar, vai ligar com o meu mundo emocional, que é o meu sentimento. Né? E esse mundo emocional, ele vai afetar o meu mundo físico, né? Aquela é história do cara lá, ó. ele levanta já levanta atrasado, né história que sempre contam por aí. Aí né, toma o seu banho, se prepara, põe a gravata, vai trabalhar, é, é, de repente atrasa com a criança, já fica nervoso, a esposa fica nervosa, é, esbarra o café, se suja com o café, chuta o gato, sai, pega o carro, o cara fecha ele na esquina. É, é só nesse sentido aí, tá? E aí, o mundo físico dele, qual que é? é ele xingar, fazer sinal obsceno para o cara, né, para o outro motorista, e aí o cara para, e quando nós enxergamos, aí conhecemos de vez em quando alguns acidentes, alguns é, é, crimes até, de trânsito, a partir de uma besteira, de uma coisa tão simples, mas que ele evoluiu. De onde vem isso? Por que, que o cara agiu dessa forma? Por que, que ele perdeu a paciência? Né? Então, é o mundo físico, é o mundo físico sendo afetado, afetado pelo emocional, pelo sentimento, né? Que vem de onde? Vem lá do pensamento, às vezes está represado ali tal, que na coisa tal, né? De repente, ele explode no sentimento, na emoção. E aí, esse sentimento vai para do mundo físico e acontece as coisas. Eu faço minhas compras eh, indevidamente, eu tomo as decisões irracionais. Depois você bota a mão na cabeça, puxa a vida onde eu estava com a cabeça, né? E fiz fiz esse negócio, eu fiz essa, certo? Então ele fala aqui das influências no modelo do dinheiro quando nós passamos por essas essas eh, fases, né? Que ele chama de mundo espiritual, mundo mental Mundo emocional e o mundo físico. O princípio da riqueza que ele mostra aqui é: o dinheiro é resultado. Né? O dinheiro é resultado, é o que a gente é, sente ali. É resultado do quê? Do que nós temos, do que vem lá da nossa infância, do que aconteceu conosco, do que nós vimos, ouvimos, né? das, das uh, situações que nós presenciamos. Tá? Dinheiro é resultado. que mais? A riqueza é resultado, a consequência: dinheiro é resultado, a riqueza é re resultado. A saúde é resultado. Tá? A gente tem uma boa parte de, da nossa saúde, dos nossos desequilíbrios orgânicos, que são resultados dos nossos pensamentos. Tá? É, a doença é resultado, portanto o seu peso é resultado vivemos no mundo de causa e efeito causa e efeito tá? então quaisquer resultados de abundância ou de escassez são extremos nós vivemos a, a dualidade né positivo negativo é, claro escuro um zero enfim né? a, quaisquer resultados abundantes ou escassos Bons ou maus, positivos ou negativos, são reflexos do nosso interior. E a falta de dinheiro? É um efeito ou uma causa? Se nós vivemos no mundo de causa e efeito, a falta de dinheiro é um efeito ou é uma causa? Aí a gente coloca. Se for efeito, ah, onde está a causa? Eu não consigo controlar... Uh, o meu salário estou sempre endividado é então, um efeito onde está a causa né? falta de dinheiro como efeito né? e aí nós temos que buscar essa causa tentar entender encontrar essa causa né? mudar o exterior para mudar o interior que está trocado não é isso não eu preciso mudar mudar o meu interior para que o meu exterior seja alterado, tá? Então volta aqui, voltamos aqui na afirmação naquela é... o meu mundo interior cria o meu mundo exterior. Observo os meus pensamentos e só alimento aqueles que me fortalece. Se a gente firmar isso daí, eu tenho certeza, né, que a gente vai criar um hábito de confiar e de acreditar. Nisso, porque eu não estou falando nada, não é uma mentira, né? Os meus pensamentos e me só alimenta aqueles que me fortalecem. Não sei se foi aqui com vocês que eu falei que tem aquela lenda indígena, né? Que uh, nós temos, carregamos, trazemos dentro de nós dois animais, um bem feroz, né, um pitbull, o outro é um bem dócil, assim e tal. E aí eles estão em conflito, né? eles estão em briga entre os dois ali. E qual deles vai vencer? Aquele que melhor for alimentado, né? A mesma coisa são os nossos pensamentos, né? Observo os meus pensamentos e alimento aqueles que me fortalecem, certo? Afinal, professor, cadê o modelo de dinheiro? Eu coloquei aqui para a gente brincar um pouco, né? Cadê? Você está né? Cadê o modelo de dinheiro? Passando do modelo de dinheiro. O ele apresenta essa equaçãozinha aqui, ó. P que leva a S, que leva ao A, que, leva, que é igual ao R. Né? O que, que vem a ser isto? Que modelo de dinheiro é esse? Né? É, ele falou lá, olha, os meus pensamentos, lembra ali do, dos mundos, dos quatro quadrantes do mundo, ali, do mundo espiritual. Mental, emocional e o mundo físico. Né? Então, bom, o, o modelo começa lá com os pensamentos. Eu penso, né? é, esses pensamentos que me vêm, eu vou é, passar ele, transforma esses pensamentos na forma de sentimento, eu me emociono, né? eu me emociono. Os meus pensamentos, conforme o pensamento, vai me trazer emoção. Né, que é o meu sentimento. Esse sentimento ele vai se transformar numa, nas ações que eu vou começar a né, é, agir. E essas ações são os meus resultados, me leva aos meus resultados. E eles podem ser positivos quanto negativos. Né? A historinha é do cara que levanta tarde, já perdeu a hora, já. É, enfim, chutou o gato. Acontece, tudo acontece. Poxa, meu Deus. Por que comigo? O que, que eu fiz de errado? Por que que Deus está contra mim? Não, não é. Não é alguma coisa é, ele, ele acabou né, se permitindo e sempre nós é, causamos causamos e permitimos que aconteça muitas coisas. Tem dia que as coisas são, mas a gente não, nunca para para tentar avaliar isso e entender. Que isso começa a acontecer hoje aconteceu a semana que vem acontece de novo aí no fim da outra semana acontece de novo e a gente não pode permitir isto nós temos sempre que buscar a serenidade em nossas vidas né a confiança de que está tudo encaminhado eu estou fazendo o que deveria ser feito porque se eu tiver consciência de que estou fazendo algo que eu não deveria ter feito não deveria estar fazendo, não é legal. Estou fazendo alguma coisa que é, para a sociedade, para a natureza, para, é, para as pessoas, enfim, que eu não queria que fizesse para mim. Como é que eu posso ter serenidade? A serenidade que eu digo é: estar tá, tranquilo, não, estou fazendo o que tinha que ser feito. Né? Estou gastando realmente o que é necessário, eu não estou é, tomando medidas. Né, que não deveriam ser tomadas, enfim. Tá? Então, e aí, esse é o modelo que o Hecker mostra para nós. Pensamentos levam a sentimentos, que levam às ações, que levam aos resultados. Beleza. Hum, será que está completo esse, esse, esse modelo do dinheiro? Formação do modelo de dinheiro? Peraí, de onde veio o bendito do pensamento? É essa a questão, né? E aí, ele completa ali, ó o pensamento, na verdade, o modelo de dinheiro, ele origina aqui da da programação, né? Da programação que nós trazemos. Da onde vem essa programação, pessoal? É o que ele coloca lá atrás que nós estamos programados, fomos programados. Eu vejo assim, fomos programados lá na nossa infância, até os cinco, sete anos. Através do que vimos, do que ouvimos, do que nos ensinaram, das experiências. Essa é a minha programação. Né? Então, essa programação é que me traz para que eu tenha os meus pensamentos. Poxa vida, né? Será que eu plantei um pé de boleto? Né? Só pode ser. Lá do Mazaropi. Então... É, brincadeira, mas nesse, nesse sentido. E aí eu entro em, em alguns pensamentos, né? Poxa vida, né? Deus está contra mim, eu nunca é, sou um azarado, né? Você não pensa às vezes, poxa, logo eu, logo comigo, por que, que acontece comigo? Por que, que eu não consigo né, organizar a minha vida? Né? É, enfim, o meu. Nesse sentido. Então. A programação leva aos pensamentos, os pensamentos levam aos sentimentos, levam as ações e levam aos resultados. E é o que eu sou hoje, vem lá da minha programação. E o que tem que fazer? Eu tenho que mudar a minha programação. Eu tenho que buscar nessa programação, que dá origem aos meus pensamentos, buscar o que é que o que é que tem enraizado lá buscar identificar essas essas dificuldades que eu tenho lá essas crenças que eu tenho né que o dinheiro não é bom tá dinheiro não é para nós não foi feito para nós algumas coisas nesse sentido já vamos ver também essas essa programação que fica enraizado ali tá então eu preciso mudar minha programação para mudar os resultados tem que alterar lá na origem para obter colher resultados positivos resultados bons né é a mesma coisa de corrigir o erro de digitação né? eu corrijo mando imprimir um entro lá no Word, e mando imprimir tá tá errado imprimiu errado tá eu vou lá acerto tal mas eu não salvo e mando imprimir de novo errou porque a origem não foi alterada, não foi corrigida, né? então o arquivo original não foi corrigido, os resultados vão acabar sempre a impressão sempre saindo errada. Tá? E quando a gente fala em pensamentos, né, vem aqui esse, essa, essa essas frases aqui, ó, que diz, ó, vigie seus pensamentos, Lao Tzu. Vigie seus pensamentos, olha que interessante, eles se tornam palavras, eu pensei e manifesto. Vigie seus pensamentos porque eles se tornarão palavras, se tornam palavras, vigie suas palavras porque elas ou eles né, se tornam ações, minhas palavras acabam, eu acabo fazendo, agindo. Vigie as suas ações eles se tornam hábitos. Vigia seus hábitos, eles se tornam seu caráter. Vigia seu caráter e eles se tornam seu destino. Olha só. Né? Essa, essa, Esse encadeamento desde o do pensamento para as palavras, para as ações, agir, ó, é, vira hábito, vira hábito, eu posso transformar esses pensamentos, viram ações, palavras, ações, em um hábito positivo ou um hábito negativo. E aí eu escolho o que que eu quero, né? O vício, que se não mais do que um hábito, começa, experimentou e tal, gostou e vai, né? E vai, vai hoje, amanhã, depois ele vira um hábito. Por que não o um hábito positivo, né? E no dinheiro também, a gente pensa e, e em transformar aqueles hábitos negativos, aquelas dificuldades que a gente não controla e tal, de certa forma, a gente trabalhando para que se revertam em hábitos positivos. Como é que eu elimino um hábito negativo? Né? Substituindo aos poucos por um hábito positivo, por uma prática, agindo, agindo, agindo de outra forma, substituindo. Aqui, se eu né, quero largar de. de Beber, por exemplo. Né? Eu tenho essa consciência, internalizo em minha necessidade a vantagem que eu tenho em não, não beber, por exemplo, né? e eu passo a substituir isso. Ah, então eu não vou poder frequentar amigos, com amigos, em locais que servem bebida. Tal. Não, se eu sei, eu, em vez de bebida, eu passo a tomar um refrigerante, eu passo a tomar uma limonada, eu passo. Né? Então eu começo a trocar, não vou. Né, ceder a esse impulso, sabendo e tendo consciência de que eu preciso alterar esse hábito, eu vou substituindo por um outro hábito. legal? Então, diante disso aqui, eu volto a recordar ali, ó, o sucesso é função do seu caráter, do seu pensamento, das suas crenças. Né? E aí ele traz o princípio de riqueza. Os seus rendimentos crescem na medida que você cresce. Quando eu coloco boas práticas, bons pensamentos, boas ações, eu vou ter esses resultados. Pode até não ser muito de imediato, mas pode ter certeza que com a prática, ele vai reverter em qualidade de vida, porque são coisas boas, são práticas boas, tem que inverter. Formação do modelo de dinheiro, já falamos um pouquinho ali. Influências da, da, da programação verbal. O princípio de riqueza é que a sua razão ou motivação para enriquecer ou para fazer sucesso é crucial. Né? Eu tenho né? Porque que eu quero ter sucesso, enriquecer, enfim? Eu tenho que ter motivação. Eu tenho que ter firmeza em perseguir esse objetivo. Se ela possui uma raiz negativa, ela o que? Essa razão ou motivação para enriquecer? Se ela possui uma raiz negativa, como o medo, medo do dinheiro. O dinheiro me traz, pode me trazer, enfim, qualquer dificuldades, né? De qualquer ordem social, religiosa, né? Se traz qualquer raiz negativa, como o medo, a raiva ou a necessidade de provar algo para si mesmo, o dinheiro nunca lhe trará felicidade. Aquela pessoa que é, é, sempre é, foi punida pelo pai e tal, né? e depois ele quer se, ter a liberdade do pai, mostrar que ele venceu, né? mas ele e, e vai e realmente ele vence, ele vence na vida, e volta mais. Quando ele toma aquela, aquelas decisões, aquelas ações, ele age daquela forma, né? somente para se vingar do pai, isso é muito comum, ele realmente não é feliz. Então, qual é o valor que nós temos aí? Né? Então, nesse sentido. Então, se ele faz alguma coisa para provar algo a si mesmo ou para outra pessoa, o dinheiro nunca lhe trará felicidade. Sempre será escravo do dinheiro. Quais são as influências pela programação verbal, falamos lá, o que você ouvia quando era criança, né? Pelo exemplo, o que você via quando era criança. E pelo por episódios específicos, né? Pelas experiências que você via, enxergava e tal. Vivia, né? Na verdade, episódios que você vivenciava, né? São as experiências que você teve quando era criança. Você via, ouvia, enxergava, ouvia, né? enfim, e passava por alguma experiência. Né? E, então, vamos comentar aqui algumas influências de programação verbal. E aí a gente vai se lembrando, algumas dessas são comuns já, são é, que já nós é, temos é, conhecimento ou. Afetou nossa vida, por exemplo. O dinheiro é fonte de todo mal. Alguém já ouviu isso na vida de alguém, de um amigo, de, ou, ou, de, em casa? Olha, filho, dinheiro é fonte de todo mal. Cuidado, cuidado, porque... Né? Poupe para os dias ruins. Olha só o, o sentido dessa afirmação. Poupe para os dias ruins. Né? É diferente daquela que nós fala, olha, faça a reserva de emergência. Mas a reserva de emergência é uma parcelinha ali para realmente atender a emergência. Quando você fala poupe para os dias ruins, o que que você, o que, que está por trás do teu pensamento? Se não dizer, olha, eu vou ter dias ruins, eu preciso guardar dinheiro para os dias ruins. É diferente de dizer, olha, poupe. Para a tua, quando estiver é idoso, para você parar de trabalhar, você tem dinheiro para manter a sua qualidade de vida. É muito diferente, olha, poupe, porque você vai ter dias ruins. E daí, se você não poupou, como é que você vai fazer? Vai viver da caridade pública? Né? Vai viver de parentes? Ou vai ter que trabalhar né, para, para completar a renda? Nós temos uma estatística aí, o professor mostrou lá, né, que dos aposentados no Brasil, cerca entre 1% e 2%, né, e aí 1%, é que tem liberdade financeira entre os aposentados. Porque uma parte, 33%, é, mesmo aposentado, depende de parentes, depende de filhos, depende de, de, de alguma ajuda, porque a aposentadoria não é suficiente. É, um terço depende de a idade pública depende de receber uma cesta, coisa parecida, e um terço depende de sair trabalhar, mesmo com idade, que é diferente quando você é aposentado, 70 anos, e você sai trabalhar porque você gosta, né? não é um compromisso, você não tem a obrigatoriedade de estar trabalhando porque você precisa daquele dinheiro, é diferente mas um terço sai trabalhar porque realmente precisa para completar a renda. Né? Então, poupe para os dias ruins, nós temos que pensar bem quanto se a gente está pensando nesse sentido. Eu não vou poupar para os meus dias ruins, eu vou poupar para os meus dias bons, para poder viajar, se eu tiver vontade de viajar, para né? fazer o que eu quero fazer, enfim. Tá? tá nesse sentido que a gente tem que começar a pensar... É, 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 o que que nós estamos pensando? Os ricos são gananciosos. Se eu penso que os ricos são gananciosos, o que, que vai acontecer? Um dia eu serei rico? Não, eu não quero ser ganancioso. Correto? Nunca se tem o bastante. Mas qual é o bastante? O que, que é o bastante? para cada um você tem o bastante é são medidas pessoais né e qual é o bastante para mim eu sei qual é o meu bastante né cada um vai saber mas eles que nunca se tem o bastante então o que tem por trás dessa afirmação senão dizer olha sempre vai faltar sempre vai faltar nunca se tem o bastante legal não temos dinheiro para isso isso a gente via quando era criança ó oh, não tem dinheiro para isso tal Pô, pai queria fazer não não tem dinheiro para isso os ricos são criminosos Nivela. né alguns sim cometem atos né é, mas não são todos os ricos que sabem trabalhar bem o dinheiro como eu falei mais atrás ali eles também, é, as famílias normalmente fazem doações, ajudam, né? são caridosos, é, fazem investimentos em, em desenvolvimento. Né? Claro que os investimentos sempre buscam retorno, claro, todos nós buscamos, mas o importante é que esses investimentos trazem é, é, retorno, pro, promovem bem-estar para a sociedade. Né? O dinheiro fala mais alto. Opa, alguém já ouviu isso? Oh, o dinheiro fala mais alto. Então, né? o poder é o dinheiro que decide. Os ricos são desonestos e por aí vai. Você tem que dar duro para ganhar dinheiro. Será que é verdade? O, da, o, o, o dar duro, pessoal, é aquilo. Como é que você trabalha? Eu trabalho. Né, Do aula, eu sou professor, faço né, trabalho aqui no projeto, a gente participa, enfim. Mas eu não, não acho que dá duro. Né? A gente tem que entender que, é, por isso que eu falo também: quando. Ah, aposenta, quero me aposentar. Aposentar não é aposentar, você vai aposentar e, e, e ficar de papo para o ar. Você vai encontrar alguma outra atividade que você possa, né? nem tanto pelo dinheiro instituição de beneficência de caridade enfim social você pode ir lá fazer mas o, o cara que lá ah, vou aposentar aposenta para ele morre em pouco tempo né ele ociosidade ele tem que estar fazendo alguma coisa ele que se dedicar a alguma coisa por isso também a gente tem que planejar a nossa aposentadoria é fundamental a gente estar fazer um planejamento para quando a gente parar. Eu quero ir para uma chácara de lazer, eu quero ir, né? então eu vou me preparar para isso. Eu quero ir morar na praia. Muita gente o sonho é morar na praia. Então vai lá, faz seu patrimôniozinho, compra sua casinha na praia, vai lá e vive bem, né? Faz suas caminhadas, mas para isso precisa do planejamento. E o que a gente vê, muitas pessoas se aposentam sem o devido planejamento tanto financeiro, né, quanto na, na, na área das atividades, enfim, não planejou nada e aí de repente ele perde aquele status de, de um servidor ou de um gerente de uma de uma loja, de um banco, de um de uma empresa, de diretor. Ele não estava preparado e ele sofre, ele vai. Eu conheci já alguns casos. Eu, eu, como trabalhei no Banco do Brasil gerentes que se aposentavam no auge da carreira né e de repente perde todo o status de gerente ele não é mais aquela autoridade que todo mundo ah o gerente do Banco do Brasil o gerente né então na, na igreja ele é respeitado na sociedade no clube e, de repente e aí nós temos que tomar cuidado com isso tá? então você tem que dar duro para ganhar dinheiro não é bem assim né não se pode ser rico e espiritualizado ao mesmo tempo. Por que não? Por que não? Dinheiro não nasce em árvore. Isso aí também é já, né? Oh, cuidado, filho, oh, dinheiro não, não dá em árvore não, hein? Cuidado, coisa não, não, não cai do céu, né? Dinheiro não cai do céu, não. Os ricos ficam cada vez mais ricos e os pobres cada vez mais pobres. São pensamentos, pessoal. Eu estou falando né, aqui dessa, desses, dessas influências. O livro aqui, ele trabalha com 18 arquivos mentais. tá E é muito importante, quem tiver a oportunidade, faça a leitura. Vocês encontram isso fácil. Né? Façam a leitura. Ele trabalha depois dessa parte inicial, que trabalha com as crenças. Ele vai trabalhar mostrando ali como pensam as pessoas de mentalidade pobre e a pessoa de mentalidade rica. Legal? É muito interessante. Isso não é para o nosso bico, nem todo mundo pode ser. Rico. Então, são algumas influências de programação verbal que ouvíamos e que isso gera emoções gerou emoções e a gente fica aquilo como verdade. Então, é nesse ponto que a gente tem que estar. Preocupado e mudando. Então, o princípio de riqueza, quando o subconsciente tem que optar entre a lógica e as emoções, né? a lógica, é, não é verdade isso, é o bom senso, não é verdade isso. Nem todo mundo, nem todo rico, é, é, não se pode ser rico espiritualizado. Isso não é verdade. Você pode ser rico e ser espiritualizado. Você é pessoa caidosa que ajuda ajuda as instituições, que gera emprego no seu, na sua, com a sua riqueza, com a sua, sua empresa. Né? Então, quando o subconsciente tem que optar entre a lógica e as emoções profundamente enraizadas, as emoções quase sempre vencem. Olha que interessante. né a professora Vilma também trabalhou ali. A economia comportamental nas finanças comportamentais tal né? o Richard Thaler falou ali né das do imediatismo são as emoções né é difícil pensar distante é difícil pensar para daqui 30 anos eu quero viver o agora por isso que ela fala lá que foi falado né a pessoa é mais fácil ela pagar uma prestação do carro e hoje é uma prática Três anos com o carro, e você dá de entrada e já continua com a prestação mais ou menos igual, o se é, seu orçamento absorve, você tá tro, troca de carro praticamente a, a cada três anos, mas não é fácil ele pegar essa prestação e colocar num fundo de previdência privada que vá é, formar o seu patrimônio para daqui 25, 30 anos. Porque o imediatismo, o prazer, a emoção de um carro novo é diferente. A minha aposentadoria, a minha segurança, a minha aposentadoria está longe. Eu não sei o que vai acontecer nesses 20, 25 anos. Então, isso é o imediatismo. E aí nós temos que correr disso. Olhar com, com, com equilíbrio. Nós temos o hoje, mas temos o amanhã também. Então, as emoções quase sempre vencem. Se a gente não tem esse treinamento e saber que nós estamos um pouco à mercê das nossas emoções, nós ficamos meio vulneráveis. E o tempo passa. Né? E o Zeca Pagodinho não é mais aquele jovem da, da, do, do vídeo ali. Né? Passou o tempo. E nós passamos também. E aí não fazemos nada lá no passado, e a hora que a gente desperta, o tempo já passou. Pensa de exemplos, como se comportavam seus pais ou responsáveis em questões de dinheiro quando você era criança? Eles cuidavam bem do dinheiro ou cuidavam mal? Porque isso fica também. O pai qualquer coisa tudo bem, não se preocupava. Enfim, né? eram gastadores ou eram econômicos? Eram investidores perspicazes ou nunca investiam? Eram propensos a arriscar ou conservadores? Né? que eu falei a ah, criança até sete anos ouvi lá cerca de 100 mil não isso faz com que ela seja né não arrisque tem medo você tinha dinheiro sempre ou só esporadicamente vocês a família né o dinheiro afluía com facilidade a sua família ou era suado né não que é difícil hein? ganhar dinheiro ó oh, dinheiro é difícil ganhar né tem que dar duro para ganhar dinheiro era fonte de felicidade ou motivo de ásperas discussões. Isso é muito importante quando a família se discute na frente dos filhos por qualquer coisa relacionada a dinheiro, poxa, o dinheiro. Ao é exemplo da que nós, que eu comenta, comentei lá sobre a servidora, né? É, dinheiro não é bom, dinheiro traz desavença, traz é, é, destruição familiar. Meu pai e minha mãe brigava sempre por causa de dinheiro. Minha mãe não sabia onde que o meu pai colocava o dinheiro, o dinheiro sumia, essas coisas que a gente vê muito, que acontece muito isso aí. É aquela história, né? Então, quando a criança o macaco vê, o macaco faz; a criança imita, a criança fixa, aprende de acordo com aqueles modelos que vai ficando ao longo do tempo. E as influências. Por meio de exemplos, são é, como se comportavam seus pais, o responsável em questão de dinheiro quando você era criança. Esse aqui nós já falamos. Ele está repetido. Esse slide está repetido. E episódios específicos. É o caso aqui que ele coloca, que é o caso da. Não sei como é que está o nosso tempo aqui, pessoal. 12. Uh, José, enfermeira, era uma enfermeira que ganhava bem, mas gastava tudo. Né? E aí ela assistiu uma palestra do Ecker, desse autor do livro. Ele fazia os seminários, né? E ela assistiu porque não tava contente, gastava tudo que ganhava e com dívidas e tal. E ela foi nesse seminário. E aí na história lá ela entendeu que aos 11 anos ela participava da equipe de natação da escola. E ela fez um treinamento de ressuscitação cardiopulmonar. E aí ela vivenciou a seguinte situação: o pai e a mãe sempre discutiam por causa do dinheiro. E aí foram jantar no restaurante, o pai e a mãe discutem, começam a discutir no restaurante. O pai ficou extremamente irritado, deu um muro na mesa e sofreu um infarto. Né? Morreu ali e ela tentou, ela tentou salvar o pai, né? fazendo. Uh, uh, passagem, tal. Ela não conseguiu. Isso ficou na cabeça dela, que ela deveria ser enfermeira para fazer, ajudar o pai. E ela deixou da área que ela estava lá que era na educação física, né, da natação. Ela queria ir para essa área e ela virou, mudou para ser enfermeira na tentativa de salvar o pai. Então ficou impregnado na mente dela como criança de 11 anos que ela se ela fosse enfermeira teria salvo o pai, né? E aí não dá nada certo, porque né, as coisas não dão certo. Após o treinamento, ela foi ser planejadora financeira, fazer o que ela gostava, e aí as coisas andaram melhor, ela se reorganizou. Então, essa é são das experiências. Então, a formação do modelo de dinheiro ele tem os elementos-chave para a mudança. pessoal só, passamos, caminhamos aqui, passeamos por uma série de situações, né? E aí, como é que a gente vai trabalhar um pouco essa mudança? A primeira é conscientização. Se não está nada bem agora, eu tenho que procurar entender a origem disso né, e me conscientizar. Depois, a conscientização, você não pode modificar uma coisa da qual ignora a sua existência. Eu não sei por que, que eu estou assim, por que, que as coisas não dão certo, porque eu não consigo equilibrar meu orçamento, porque, enfim, eu não. Né? Aí, quando a gente conscientiza que tem alguma coisa anterior, eu vou, é, é, com esse conhecimento, vou trabalhar o meu entendimento. Como é que isso aconteceu? Por que, que aconteceu? Quais são as origens de tudo isso? Né? É compreender a origem do seu modo de pensar. Você será capaz de reconhecer que ele tem que vir de fora né? não da tua mente, mas foi colocada de fora fazer a dissociação. Ao constatar que esse modo de pensar não é seu, ele foi colocado, né? Você tem a opção de mantê-lo ou largá-lo. Nós somos donos do nosso destino. Nós tomamos decisões. Eu posso manter um hábito ruim ou posso trabalhar para eliminá-lo, substituir por um outro hábito bom então você tem a opção de mantê-lo ou largá-lo baseado em quem você é hoje e onde quer estar amanhã. O tempo vai passar. Se eu não mudar nada hoje, se eu não plantar hoje, daqui cinco anos, dez anos, quinze anos, não mudou nada. Vou estar na mesma, pior ainda porque o tempo passou, eu envelheci e não fiz nada quando era para fazer. E fazer o recondicionamento. Então conscientizou, entendeu, dissociou. Vai recondicionar para uma nova situação daqui para frente. Então, afinal, o que está programado no nosso modelo de dinheiro? Programado para viver na dureza ou fazer fortuna? Batalhar por dinheiro ou trabalhar de forma equilibrada? Fazer investimento de sucesso ou entrar em roubadas? Olha que nós estamos tendo muito problema aí com eh, esses investimentos milagrosos você fica rico, você ganha 30% ao mês, toda semana quase está saindo a, a, a denúncia aí, a polícia prendendo, né? com essas moedas digitais, com tantas formas aí que estão aparecendo, nós temos que tomar cuidado. Ninguém faz milagre não, pessoal. Ninguém, nós não vamos ganhar uma taxa exorbitante de juros sem risco. Nós vamos ver isso aí lá no investimento. Quem escolhe fazer ou desfazer os investimentos? É, o modelo de dinheiro determinar a vida financeira e também a vida pessoal. O modelo de dinheiro, o casamento, o teu relacionamento com a esposa, com a família, os amigos, os sócios, os relacionamentos, enfim. Por quê? Porque está tudo entrelaçado, o meu projeto de vida, as áreas da minha vida, a financeira é uma das principais. Eu sempre digo, né, a gente puxa sempre a sardinha, que a financeira é a principal área. Porque ela desencadeia reflexos negativos para a saúde. A, entrevista, a pesquisa lá que a professora apresentou, nos Estados Unidos, para a saúde, para o relacionamento familiar, com os filhos, com a esposa, enfim, para de frequentar a igreja. Tá? Então, o princípio de riqueza colocado aqui é que a consciência observa os nossos pensamentos e as nossas ações para que vivamos das escolhas verdadeiras feitas no momento presente, em lugar de sermos governados por uma programação proveniente do passado. Eu tenho que trabalhar isto. Por isso é indispensável escolher sabiamente os nossos pensamentos, eu tenho que selecionar o que é bom, o que é ruim e crenças. E a gente sugere aqui né, uma atividade complementar, que é a leitura. Não só a leitura, né? a leitura é uma coisa. Você pega o livro aqui, em quatro horas você lê o livro. O livro. 130, 150 páginas, né? é, ele passa rápido. É, mas tentar estudar um pouquinho o que, que ele está passando ali. Que é o livro O Segredo da Mente Milionária. Pelo menos a parte inicial. Tá? E estudar um pouquinho isso aí que isso aí vai ajudar muito no nosso entendimento de quem somos e para onde nós queremos ir entender todo esse processo da minha parte temos 10 minutos né é nove e vinte dá para gente então agora é trabalhar a questão das questõeszinhas que tiver alguma pergunta a gente pode estar comentando a professora viu ajuda né a professora Lígia também está na, na sala, então? A professora Lígia não quer entrar também? Ela está acompanhando pelo YouTube, então. Até eu ia sugerir. Se ela quiser. Também. Todo mundo é bem-vindo aqui. É, ela faz parte da equipe, né? Nossa. É a morte é coração de mãe. Ah. Muito bem, professor. Muito bem. É, temos vários comentários aqui, eu vou começar a colocar, é, mas é, tá, foi impressionante, assim, todo mundo, acho que, mesmo quem não está colocando aqui no nosso chat, tem gente que às vezes está falando comigo, em particular, essas aulas estão mostrando mesmo, assim, uma mudança de direção, né? Então, aqui nós temos uma, um primeiro comentário do Rodrigo, a aula hoje está terrivelmente maravilhosa, depois nos faz olhar para dentro de nós. Ainda bem que ele está vendo assim, né? Porque se vem é puxar a orelha da gente, né? Coisa complicada, né? Mas é... obrigado Rodrigo, que mas é verdade, é isso mesmo, né? A gente tem que olhar para dentro de nós. Nós somos responsáveis por tudo que acontece. Professor, agora tem, tem um comentário agora, professor, que ele é meio longo, então eu vou colocando aqui, lendo, uhum. e a gente vai mudando, tá? É do Bruno também. Recentemente... Recentemente não. É eu, chego, eu não sei o sobrenome, gente. Não conheço dele. Em ser especial é. de comédia, afirmou que em sua infância ele teve muito muito pouco recurso econômico. Uma vez indignado, perguntou para seu pai, pai, por que sou tão pobre? Continuando, então. Ao que o pai respondeu: Filho, você não é pobre. Pobreza é um estado mental. Você está quebrado. E isso é algo que eu pretendo mudar em breve. E aí o Bruno finaliza falando que não é à toa que o David seja um dos mais bem-sucedidos comediantes da atualidade. E eu não conheço ele, professor. Eu já vou procurar aqui no YouTube. É, David se eu também não conheço não tive acesso ainda a primeira vez que estou ouvindo vendo aí o nome dele então é, é uma verdade né pobreza é um estado de espírito né me sinto pobre é, igual o Denário brincava comigo lá mas não é brincadeira assim né é, você fez voto de pobreza rapaz vai né então mas também a gente não pode também ser aquele cara que só é levar vantagem. Né? Então, nós temos que trabalhar dentro do equilíbrio. Porque o mundo de dinheiro também, gente, não traz felicidade, não. Ele, ele, se a pessoa for muito ligada no dinheiro, só vai né, sofrer o controle, enfim. Né? Então, eu concordo. Pobreza é um estado mental, é um estado de espírito. Né? E, e você, de uma hora para outra, pode mudar, alterar. Não sei se a professora que quer complementar alguma coisa nessa... Nessa afirmação dele. É, eu também não conheço esse comediante. Acho que a gente já passou da idade aí, né? Não sei se a gente é Mas vou procurar também. Pode ver. Mas concordo, né? 100% com a afirmação. É... E, e o que ele fala, né? Isso é algo que eu pretendo mudar. Então, se você ficar no é, eu sou pobre, eu não tenho condições. É, é o que você, é o que a gente aprendeu na aula de hoje, você vai enraizando aquilo dentro da sua mente, formando, né, o seu modelo de dinheiro. Então, a pobreza é um estado mental e a gente tem que lutar para mudar isso, né? Aí ele, a, a situação atual é que você está quebrado, mas você pode mudar essa situação. Então, é, concordo você... com alguém. Você está pobre, né? Não quer dizer que é eternamente pobre. Isso, é, e a adoro, outra pessoa, é. a outra pega isso e, e. como Eu sou pobre, então dá desculpa tudo por ser pobre, né? Não podemos, e culpa os outros às vezes, né? É isso que nós é. não podemos. Espera aí, o que eu posso fazer para sair desse estado, né? Um estado de pobreza, você está naquele momento. Não quer dizer que você vai ser eternamente pobre. Agora, se você é. pensar que realmente. Vai ser eternamente pobre, nunca você vai sair disso. Né? Até o verbo é importante a gente frisar, né? Eu, eu sou e eu estou. O estou é um momentâneo ali, agora eu sou, não. É uma. É, é um mais. É tempor, mais é fixo ali, né? Então, muito bem colocada, muito sábio, né? Esse pai. E mudou realmente o. Poderia ter formado né, no filho um modelo de dinheiro voltado para o fracasso, mas uma pequena frase ali que ele coloca, e no sentido de mudar também, né, eu vou mudar essa situação, ele acaba mudando toda a história dele e o modelo do dinheiro que é formado. Exato. E tem gente que. que... Tem, é, o termo, o termostato financeiro dele é lá de milhões, né? Ele quebra. Quebra. O empreendedor quebra, né? Ele, né? Mas ele realmente depois se refaz. Diz que, né, li pouca coisa também, que o o Trump lá, o, o ex-presidente dos Estados Unidos, é um cara que quebrou diversas vezes, né? E se refaz. Agora não podemos usar de métodos desonestos, né, para fazer ele mas ele é tá na área de construção enfim mas a história deles que como empreendedor né ele andou quebrando algumas vezes né mas é, está pobre não é pobre né está pobre naquele momento e está trabalhando para superar aquele estado que tá passou ali e, e a pessoa sai legal muito bom Bom, pessoal, a nossa lista de presença está ali no chat, então não esqueçam de assinar. É, ainda temos uns minutinhos para perguntas, então se alguém tiver mais alguma, eu não observei nenhuma pergunta diferente que tenha passado, mas caso isso tenha acontecido, encaminhe novamente aqui, por favor, no chat. E tem, tem uma palestra, professor, que eu durante a sua aula agora eu estava me recordando. É, acho que deve ter uns três anos, mais ou menos, que a gente fez a palestra aqui o pessoal dos do, calouros eles organizarem a vida né profissional e a gente falava realmente sobre sucesso né uhum. e um dos pontos que nós tocávamos era a questão da, da observação de tudo aquilo que tinha em torno né eu acho que é uma dica para mim ajudou muito há um tempo atrás é, nós somos o resultado daquilo que nós convivemos das pessoas com, com que nós convivemos os livros que nós lemos os programas que nós assistimos e isso influencia muito, né? Cada um de nós. Eu lembro que no começo da pandemia, para mim, pelo menos, uma decisão que eu tomei, aqui em casa, junto com meu esposo, foi de simplesmente desligar a televisão. E a casa mudou, mudou. Eu até brinco que quando a gente começava a perceber que estava ficando muito relaxado, assim, com as medidas, eu ligava na Globo, beleza. Era meia hora, passava álcool em tudo e tirava o sapato, tirava a roupa, a hora que chegava. Mas era o suficiente. Mais do que aquilo, estava causando depressão. Então, é, eu, eu acredito mesmo, né? Acho que a gente precisa estar muito atento a todas as informações que chegam, porque elas vão entrar, elas vão fazer a nossa cabeça, e muitas vezes os pensamentos negativos saem, vem, vem de fora para dentro e depois vem de dentro para fora. Então, observar o que a gente está lendo, o que a gente está ouvindo. Ligou o rádio, começou a ouvir aquela música que você vê que tem uma letra horrível, que não te traz nada de bom, troca de canal ou desliga, não traz nada de bom. né Ligou a televisão, está passando só notícia lá, que, é, como que é, torce e sai sangue. Aquilo faz muito mal, a gente pode não perceber no momento, mas aquilo cria uma rotina e, e muitas pessoas, eu, eu já vi sobre, sobre o assunto, entram em depressão sem saber por quê. E é muita notícia, muita informação ruim que, Está entrando sem a pessoa fazer um filtro, né? então a gente precisa de filtro. Filtro das conversas, filtro do que entra né? por meio de informações. Exatamente. Olha, a Fabiana falou maravilhosa aula. Beleza, Fabiana, obrigado. É, só complementando, Belize, é, é muito importante a, a leitura. Nós temos, o brasileiro, né? tem o baixo baixo nível de leitura, índice de leitura, né? Nós não temos muito a prática de leitura dos países mais desenvolvidos da Europa, o pessoal lê no ônibus, lê, né? Sempre aproveita os tempos vagos, nas horas vagas e e para leitura. Então, se você pega um livro aí de 200 páginas, você, puxa você tirar um princípio bom, é Uma leitura boa, né? Identificante é, nós temos muito muita coisa boa, mas tem muita porcaria também. É, se a gente não fizer uma seleção, espera aí, eu estou aqui com ó, o poder do agora, né? Esse livro, o professor Massacassu também trabalhava bastante, que é o Eckhart, Eckhart, Tolle, Tolle, né? É muito bom também. Eu estava olhando ali agora e peguei já alguns, falei puxa, eu tenho que reler ele aqui, olhar de novo, estudar uma estudadinha porque tem muita coisa boa aqui que a gente vai o tempo vai passando e a gente vai esquecendo também mas precisamos fazer leituras boas é, e o tempo de leitura ele nos é, nos é, desenvolve engrandece é, com boas práticas né então, aquilo que a gente deixa é, penetrar em nossa mente para que a gente seja mais crítico para a gente tenha mais bom senso né? do que é bom e o que você vê na prática né então, se pega um livro, lê, tirar um princípio positivo, um princípio bom que vai servir para a tua vida, que se aplica para a tua vida, valeu apenas 300 páginas, 200 páginas que você lê. Então, muito bem lembrado, viu, professora, observar o que nós temos em torno. Boas palestras, temos YouTube, hoje você assiste palestras de primeira linha, sem pagar, -se praticamente, sem estar num auditório. né? Esse é o caminho. É, essa é uma situação que a gente não imaginava uns cinco né, anos atrás, tem muita coisa boa disponível, né? Tem muita coisa ruim, como o senhor disse, mas tem muita coisa boa, então é, tem que aproveitar mesmo. Às vezes aquele tempo que a gente ia perder com uma novela, se eu tivesse, é, se eu colocar na ponta do lápis, né? Igual vocês vão ensinar a fazer, é contabilizar o que a gente gasta. Eu posso contabilizar o tempo que eu gasto? E aí, eu posso ver lá que eu estou gastando, às vezes, quanto do, do meu mês, né? Com alguma coisa que não me traz nada, e eu poderia estar tá investindo na minha formação, estar tá investindo em conhecimento. Então, tudo que a gente gasta, não só o dinheiro, mas o tempo, é muito precioso também, né? É, a gente não faz algumas continhas muito simples. Olha, é um curso de especialização são 400 horas, né? 400 horas. Se eu tirar uma hora por dia para estudar um assunto específico. No final do ano eu fiz uma especialização. Uma hora por dia. Gente, uma hora por dia nós gastamos aí brincando, espreguiçando. Enfim, mas para isso tem que ter o quê? Nós temos que ter método, nós temos que ter disciplina, persistência e encontrar prazer nisso. Encontrar motivação. Enxergar que isso aí, né, esse tempo que eu estou gastando num determinado assunto. Ele é importantíssimo, porque amanhã eu tô especializado num determinado, não precisa ter certificado, nada. Portanto, é o que eu absorvo de conhecimento. né? Legal. Muito bom. Tem e... gente que já baixou o livro, professor. O povo já está começando a ler hoje, acho que terminando <laughs> a aula, tem meia horinha ainda até às dez, ó. Ainda bem que nós já falamos, né? Porque senão não fosse falar, ó, leia, se falar na última aula, leia o um livro aí, aí é, ó, deixa ver de perguntas. Uhum. Tá certo, Muito tá bem. Certo. Bom, amanhã nós temos novamente, né? Então, a aula, às 19h30, então lembrando a todos que nos acompanham. Que as aulas ficaram 24 horas disponível no ar. Junto com a aula fica também a lista de frequência. Então, quem não estiver assistindo agora, mas assistir amanhã, é, pode assinar a, filha, a folha de... Não é folha, gente. Olha, a, professora Vilma, a gente que é daquela época do papel, sabe? É, preenche o Forbes, Tá. Eu, quando eu falo preenche a folha, é o Forbes. É o que a professora uma falou, a gente já passou da época, por isso que a gente não conhece o dele. É, e amanhã. É, é, é que o Forbes se transforma numa folha. Depois a gente entende é, a é verdade. A família tá lá todo o nome. Ah, assinei lá, tá, lá assim, tá legal. Verdade. Bom, então, amanhã, 19h30, né? nós temos nosso próximo encontro. Amanhã, infelizmente, eu não poderei. É, estarão ao vivo aqui, mas eu quero acompanhar depois, porque o curso muda, gente. Quando eu fiz, não era exatamente assim, então é muito bom ouvir. É, é verdade, né? estou gostando de acompanhar. Então, amanhã, amanhã. Eu preciso falar com vocês, e, e depois a gente, eu pedi para a Rosângela, a gente vai encaminhar na transmissão. Vocês têm o cronograma, que eu acho que tem algumas pessoas que estão sem. Então, para esta semana, Seria segunda, quarta e sexta. Na próxima semana, segunda é feriado. Então, fica dia 17 e 18. E na última semana de novembro, segunda e quarta, 22 e 24. Mas depois a gente vai encaminhar lá na linha de transmissão, ok? Acho que os recados são esses por hoje. Não sei se vocês têm mais alguma coisa. Amanhã, professor Marco Antônio. É, e eu, eu estarei em aula, então amanhã eu não estarei com vocês. Eu também não, porque eu também estou em aula amanhã. Eu então dou aula é... à tarde. Eu já, eu já dei de aula hoje. Muito eu bem. Uns quatro horários amanhã, da né? das sete e meia às onze. É... Mas ele toca bem, está tranquilo também. Sim. Da minha parte, eu agradeço a mais esta oportunidade. É sempre um prazer está trabalhando e tá falando daquilo que nós acreditamos, né? Que são ensinamentos para que que traga. Eu sempre gosto da qualidade de vida. A gente tem que buscar a qualidade de vida, viver bem no nosso ambiente, no nosso lar com a nossa companheira, nosso companheiro, nossos filhos, no nosso ambiente de trabalho. É, é isso que vai me dar a serenidade de fazer o que deve ser feito né, na hora que deve ser feito para que depois não crie de sabores. E aí, a gente. Né, é uma área bastante ampla, mas que se condensa tudo em mim. O que, que eu tenho que fazer? O que, que eu quero? Eu quero bem-estar, eu quero qualidade de vida. Então, eu vou cuidar de cada área que compõe o meu projeto de vida, que o professor Marco Antônio vai trabalhar, e trabalha muito bem esse, esse tema aí. Tá bom? Boa noite a todos e obrigado mais uma vez. Boa noite, Mano, pessoal. Ter, tchau, tchau.